Olá pessoal, esse é o canal Biscoitinho do Binho e o nosso assunto de hoje é Biscoitinho de Cinética Química. Fala pessoal, bem-vindo ao canal Biscoitinho do Binho e esse é o Biscoitinho de Cinética Química, feito pra você que tá aí, que preferia estar fazendo mil vezes outra coisa do que estar estudando Química. Fazer o quê, né? Tem que estudar. Muito bem, e para te ajudar, aqui no canal tem a aula de cinética química parte 1 e a aula de cinética química parte 2. Muito bem. Primeira questão do Enem diz: alguns fatores podem alterar a rapidez das reações químicas. A seguir, destacam-se três exemplos no contexto da preparação e da conservação de alimentos. 1. A maioria dos produtos alimentícios se conserva por muito mais tempo quando submetidos à refrigeração. Esse procedimento diminui a rapidez das reações que contribuem para a degradação de certos alimentos. Bom, 2. Um procedimento muito comum utilizado em práticas de culinária é o corte dos alimentos para acelerar o seu cozimento, caso não se tenha uma panela de pressão. 3. A preparação de iogurte adiciona-se ao leite bactérias produtoras de enzimas que aceleram as reações envolvendo açúcares e proteínas lácteas. Com base no texto, quais são os fatores que influenciam a rapidez das transformações químicas relacionadas aos exemplos 1, 2 e 3, respectivamente? Então vamos lá. Primeiro, a maioria dos produtos alimentícios se conserva muito mais tempo quando submetidas à refrigeração. Então, quando você faz isso, o que você está fazendo? Você está retardando o processo reativo, certo? Então, consequentemente, quando você vai para a refrigeração, você está diminuindo a temperatura. Então, o primeiro é temperatura. Então, a gente está falando aqui no primeiro de temperatura. Então, temperatura. Muito bem. No segundo, ele fala: um procedimento muito comum utilizado em práticas de culinária é o corte dos alimentos para acelerar o seu cozimento. Se você está cortando o alimento, você está aumentando a superfície de contato. Quanto maior o contato, maior o número de moléculas expostas, consequentemente, mais rápida é a reação. Então, temperatura, superfície de contato, e aqui o que ele está colocando são enzimas. Enzimas são o que nós chamamos de catalisadores biológicos. Catalisadores biológicos. Então, consequentemente, a resposta vai ser temperatura, superfície de contato e catalisadores. Resposta, letra C. Certo? Muito bem. Questão 2 diz o seguinte: bom, considere a queima do isoctano segundo a reação abaixo. Então, está a reação química ali. Se a concentração de C8H18, aqui, ó, se a concentração de C8H18 está diminuindo a velocidade de 0,22 mol por litro por segundo, as velocidades de formação da concentração de CO2 e H2O, respectivamente, são. Então, foi o que a gente estudou na aula. Olha aqui, ó. Qual é a relação entre o C8H18 e o CO2? Vamos primeiro para o CO2. A relação entre os dois é de 2 mols de C8H18 para 16 mols de CO2. Logo, se aqui é de 0,22 mols, certo? A gente depois coloca tudo na mesma unidade ali por litro segundo, certo? Aqui, ó, aqui vai dar x. Então, x vai ser igual ao quê? A 0,22. De 2 para 0,22, a gente está aumentando 0,11. Então, do outro lado, tem que ser 0,11 também. Vou pegar aqui, ó, 16 vezes 11. Vai dar 6, vai dar 1, vai dar 6, vai dar 1. Aqui dá 6, aqui dá 7, aqui dá 1. E aí eu ando duas casas, dá 1,76. Então, x é igual a 1,76 mol, certo? Vezes de litro menos 1, segundo menos 1, certo? Muito bem. E em relação a H2O, que eu também quero, em relação a H2O, que eu vou botar de outra corzinha aqui, são 2 mols para 18 mols. Então, são 2 mols de
C8H18 para 18 mols de H2O. Logo, se eu tenho 0,22 mols, eu vou ter X, certo? Também estou aumentando 11 e andando duas casas. Então, 18 vezes 11 vai dar 18, 18. Vai ficar 8, 9, 1. Você anda duas casas. X igual a 1,98 mol por litro, não é isso? Segundo por segundo. Logo, 1,76. Vamos olhar a corzinha aqui, corzinha. A gente tem 1,76 e a gente tem 1,98. Então, 1,76 e 1,98, letra B de bola. O peróxido de hidrogênio é um produto secundário do metabolismo celular e apresenta algumas funções úteis, mas quando em excesso, é prejudicial, gerando radicais que são tóxicos para as células. Para se defender, o organismo vivo utiliza da enzima catalase, que decompõe H2O2 em H2O e O2. A energia da reação de decomposição, quando na presença e na ausência da catalase, está mostrada no gráfico. Na situação descrita, o organismo utiliza a catalase porque ela... Catalase é uma enzima, e a enzima é um catalisador, certo? Catalisador é uma substância química que acelera a reação porque diminui a energia de ativação do sistema. Então, logo, é a letra A. O catalisador não permite maior rendimento da reação, o que você tem é a mesma coisa, o valor da entalpia é a mesma coisa, e aí o que acaba acontecendo é que você tem uma diminuição da energia de ativação e por isso a reação química é mais rápida. A letra D diz, consome rapidamente o oxigênio do reagente. Não, o oxigênio não está no reagente, o oxigênio está no produto, porque a água oxigenada ela se decompõe em água mais oxigênio. O que ele diz aqui, decompõe em água e oxigênio. Aqui, ó, meio de oxigênio. Então, consequentemente, o oxigênio está no produto. Reage rapidamente com o peróxido de hidrogênio? Não, um catalisador ele não reage. Ele só acelera a reação, certo? Muito bem. A questão 4 fala o seguinte. Considere a equação a seguir. 2N2O5 dando 4NO2 mais O2. Admita que a formação de O2 tem uma velocidade média constante igual a 0,05 mol por litro segundo. A massa de NO2 formada em 1 minuto será... Ele quer que você relacione o O2 com o NO2, certo? A gente pode ver aqui que são 4 mols de NO2 para 1 mol de O2. Se eu tenho 0,05 mol de O2 reagindo aqui por litro segundo, eu vou ter X mols de NO. Então, X é igual a 4 vezes 0,05, que é a mesma coisa que com 4 vezes 5, 20, vai ser igual a 0,2 mol. Certo? Só que isso por segundo, certo? Como ele quer em 1 minuto são 60 segundos. A gente vai ter X. X vai ser igual a 0,2 vezes 60, vão dar 12 mols. Mas ele não quer em mol, ele quer a massa formada. 1 mol equivale a quanto em massa? O O é 16 vezes 2 dá 32, e 32 com 14, 4, 5, 6, 3 com 1, 4 dá 46. 1 mol tem 46 gramas. Como você tem 12 mols, você vai ter X. A gente pega o 46 e multiplica por 12. Vai ficar 12, vai 1. 4 vezes 2, 8, mais 1, 9. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 4, 4. Então, aqui, 2. 9 com 6 dá 5. Certo? 15 vai 1. 4 com 1, 5. 552. Então, 552 gramas, certo? Por minuto. Na verdade, por litro minuto, certo? Grama por litro minuto. Vai ser isso aqui. Letra D. Próxima questão diz o seguinte, uma questão da UERJ que foi do ano passado, nós que estamos aqui agora em 2022. Em um estudo de cinética química foram realizados os experimentos W, X, Y e Z, nos quais o gás hidrogênio foi obtido a partir da reação química entre o níquel e o ácido clorídrico, conforme representado abaixo. Então, está ali.
Em cada experimento, foram alteradas tanto a concentração do ácido clorídrico quanto a temperatura do sistema, mantendo-se a massa de níquel e o volume da solução do ácido constante. Muito bem, observe o gráfico. A maior velocidade inicial de formação de gás hidrogênio foi verificada no seguinte experimento. Então, olha só, ele fala aqui, ó, em cada experimento foram alteradas tanto a concentração de ácido clorídrico quanto a temperatura. Então, você está alterando a concentração aqui, ó, de ácido clorídrico, que aqui é 0,1, aqui é 0,2, aqui é 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, e a temperatura, certo? Que daqui para cá está aumentando. Você sabe que o aumento da temperatura faz aumentar a energia cinética das moléculas, consequentemente você vai aumentar a velocidade da reação, certo? Quanto maior for essa temperatura, maior será a velocidade. Combinado com o fator concentração, lembre-se, quanto maior o número de moléculas envolvidas numa reação química, a probabilidade delas se encontrarem é maior. Então, você aumenta a frequência de choques efetivos entre as moléculas, consequentemente maior a velocidade. Então, onde você tem uma concentração maior e uma temperatura maior, você vai ter uma velocidade da reação maior. Logo, onde que você tem esse fator? É aqui, em X. Então, consequentemente, a resposta é letra B. Você pode perceber que aqui a concentração é 0,5, certo? E a temperatura é uma temperatura maior, que é de 80 graus. Tenho certeza que você achou fácil. Vamos lá. Na 6, ela fala o seguinte: a água oxigenada consiste em uma solução, também é uma questão da UERJ, aquosa de peróxido de hidrogênio, que se decompõe sob a ação da luz e do calor, segundo a equação química. Então, tem a equação química aí. Em um experimento, foi monitorada a quantidade de peróxido de hidrogênio em 3 frascos idênticos, A, B e C, de 1 litro de água oxigenada, mantidos em diferentes condições de luminosidade e temperatura. Observe os resultados do gráfico, no gráfico. Muito bem, o que que eu tenho? A decomposição da água oxigenada na curva A, na curva B aqui e na curva C, você pode perceber que ela se decompõe muito mais rapidamente na C do que nas outras. Por quê? Porque você tem presença de luz e nas outras você não tem luz, você está dando energia. Então, se você está dando energia, você aumenta a energia cinética das moléculas, por isso vai ser mais rápido. E você pode perceber que a temperatura aqui está maior, certo? Entre não ter luz e ter luz a 25 graus, então, ter luz a 25 graus, a reação química vai ser mais rápida. Então, vai ser o C. No C, qual é a velocidade média? Aqui, no caso, vai ser a variação do número de mols pela variação do tempo. O tempo está variando de 0 para 1 ano, então, variou de 1 ano. E a concentração, ela está variando de quê? Ela está indo do final 12... para o inicial 24, 12 menos 24, menos 12 mol por ano. Mas veja bem, você sabe que variação, né, velocidade média de reagente é negativo. Você vai botar isso em módulo, certo? Você vai botar isso em módulo, a velocidade média aqui em relação à água oxigenada é de 12. E tem a resposta que é letra D para você marcar, que você não vai marcar. Porque ele perguntou o que, Capadócio? Formação de O2. Aqui botei até de coisa errada aqui, ó. Formação de O2. Então ele quer formação de O2. O que que a gente pode perceber então aqui, ó? Que a relação é, são 2 mols de H2O2 para o quê? Para 1 mol de O2. Então, se para água oxigenada são decompostos 12 mols, então para O2 é X. Então, X vai ser igual ao quê? De 2 para 12 você multiplica por 6. Então, 6 mols de O2. Resposta letra C. Muito bem. Questão 7 fala o seguinte: durante a manifestação das reações químicas, ocorrem variações de energia. A quantidade de energia envolvida está associada às características químicas dos reagentes consumidos e dos produtos que serão formados. O gráfico abaixo representa um diagrama de variação de energia de uma reação química hipotética em que a mistura dos reagentes A e B leva à formação dos produtos C e D. Com base no diagrama, no sentido direto da reação, conclui-se que A, vamos lá, no sentido direto da reação,
A energia de ativação da reação sem o catalisador é de 15. Bom, o que a gente tem que fazer? Tem que pegar da onde a reação começa. Aqui, ó, pontilha da onde a reação começa, igual você viu lá na aula. E você vai fazer o quê? Aqui, ó, energia de ativação para a primeira curva e a curva mais alta, ela vai de 20 a 60. Se vai de 20 a 60, ela vale 40 kJ, certo? Como essa é a curva mais alta, ela é de energia maior. Logo, se ela é de energia maior, então, consequentemente, ela vai ser a sem catalisador. Então, essa daqui é sem catálise, ela vale 40. Então, está dizendo com catalisador vale 40 na letra B. Então, está errada. A letra B a gente já sabe que não é. Bom, com catalisador vai ser igual a quanto? Vai de 20 a 35, que é essa aqui menorzinha. Se vai de 20 a 35, com catalisador vale 15 kJ. Então, ele está dizendo aqui, energia de ativação da reação sem o catalisador vale 15. Não, com o catalisador vale 15. A reação endotérmica, vamos lá, o final, ΔH, o final é menos 10, menos o inicial, que é 20. Então, o ΔH é igual a menos 10, menos 20, que é igual a menos 30 kJ. Então, esse é o valor do ΔH da reação, ou seja, da variação de entalpia, que está marcando, então, aqui a letra D. A reação química é exotérmica, uma vez que o ΔH é negativo, certo? A questão número 8 fala o seguinte: adicionando bicarbonato de sódio para auxiliar o cozimento dos alimentos, tem-se a seguinte reação: 2NaHCO3 dando Na2CO3 mais CO2 mais H2O. Calcule a velocidade de formação de Na2CO3 em grama por minuto nessa reação, sabendo que são decompostos 8,4 gramas de NaHCO3 por segundo. Justifique com cálculos. Então, ele está relacionando essa substância, certo? Com esta substância. As duas em massa, certo? Porque ele quer em gramas por minuto aqui. Então, aqui ele quer em grama. E aqui ele está me dando em grama também. Só que a unidade de tempo que está diferente. Porque aqui, ele quer por minuto, ele quer por minuto, e ele está me dando por segundo. Então, vamos lá. Quanto é que pesa o NaHCO3? O Na é 23, o H é 1, o C é 12, e o O é 16 vezes 3, que dá 48. Então, vou ter 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vai 1, 4, 5, 6, 7, 8, 84. Como eu tenho 2 mols, então, vai ficar 2 vezes 84 gramas, está para... Quanto é que vale o Na2CO3? Bom, o C é 12, o O é 16 vezes 3, 48. Muito bem, o Na é 23, que é 46. Vai ficar 8, 14, 15, 16, vai 1. 4, 8, 9, 10, 106. Está para 106 gramas de Na2CO3. Só que ele está me dando 8,4 gramas. Então, se aqui é unidade por segundo, lá eu vou achar por segundo também. Certo? O que a gente pode fazer é cortar, que aqui vai dar 1 e aqui vai dar 10. Certo? Então, eu posso dizer então que x vai ser igual a 106 divididos por 20. 106 divididos por 2 dá 53. Divididos por 20, 5,3 gramas. Não é isso? Por segundo. Mas ele quer por minuto. Então, eu tenho que multiplicar isso por 60. Certo? Então, vai ser a mesma coisa que 53 vezes 6. Tirando a vírgula e tirando o zero. 6 vezes 3, 18, vai 1. 6 vezes 5, 30, mais 1, 31. Não é isso? Então, a resposta dão 318 gramas. Certo? Por minuto. Muito bem. Certo? Vamos lá. A questão número 9, que também é da UERJ, fala o seguinte: em um exame clínico, monitorou-se a concentração de um hormônio no sangue de um paciente das 14 horas de um dia às 10 horas do dia seguinte. Os resultados do monitoramento organizados em períodos de 4 horas são representados no gráfico abaixo. Então, está aí o gráfico. A maior taxa de produção do hormônio em mol por mililitro por hora verificada em um dos 5 períodos do exame corresponde a... Muito bem, a gente pode ver
que a gente tenha uma taxa de produção maior, olhando aqui, ó, de olho, ó, nesse intervalo aqui, certo? No 3, que a gente pode perceber que a velocidade média vai ser igual a o final 3,1 vezes 10 a menos 9 menos o inicial 1,1 vezes 10 a menos 9 sobre qual tempo? Vamos lá, qual o tempo esse 3 aqui? De 22 às 2 horas. Então, 22, 23, 24, 1, 2, sobre 4, certo? 4 horas. Então, a velocidade, até porque ele está dizendo aqui, ó, período de 4 horas. Então, vai ficar 3,1 vezes 10 a menos 9, menos 1,1 vezes 10 a menos 9, dão 2 vezes 10 a menos 9, divididos por 4. E 2 quartos é meio, meio de 10 a menos 9. Só que o 0,5 é a mesma coisa que 5 vezes 10 a menos 1, vezes 10 a menos 9, que vai ser igual a 5 vezes 10 a menos 10. Resposta, letra D. Questão 10. Fala assim, as curvas 1 e 2 representam caminhos possíveis para a reação de hidrogenação do propeno. Calcule o valor da energia de ativação das curvas 1 e 2. Bom, energia de ativação, a gente vai pontilhar da onde a reação começa. E vamos lá, ó. A energia aqui, ó, de ativação vai ser, neste caso aqui, para a curva 2, que é a curva mais alta, ou seja, essa aqui é sem catalisador, porque ela vai ter uma energia de ativação mais alta. Está indo de 10 a 60. Ou seja, a energia de ativação vale 50 kJ, certo? Enquanto na curva 1, que está com ação de catalisador, por quê? Porque ela tem energia de ativação mais baixa. E ela está valendo quanto aqui, ó, curva 1? Ó? Ela está indo de... Ela vale 35 kJ, certo? Muito bem. Como é a energia mais baixa, a curva 1 é com catalisador. Então, ele fala, calcule o valor da energia de ativação das curvas 1 e 2. Indique a curva que responde ao caminho da reação mais rápida, ou seja, aquela que está com catalisador, ou seja, a curva é a curva 1. E o fator responsável, a gente acabou de dizer, que é o catalisador. Calcule o valor da variação da entalpia do sistema, ou seja, o ΔH é o final aqui foi 6, menos o inicial, que foi 10, certo? Que é essa diferençazinha aqui, ó, certo? Então, essa daqui é o ΔH. Então, o que vai ser? Vai ficar 6 menos 10, que vai ser igual a menos 4 kJ. Como ele é negativo, a reação é exotérmica. Tudo bem? Vamos lá, continuando. Questão 10, fácil. Questão 11. O diagrama abaixo se refere a um processo químico representado pela equação química X2 mais Y2 dando 2XY, realizado por meio de dois caminhos reacionais diferentes, ambos nas mesmas condições de temperatura e pressão. A respeito desse diagrama, é incorreto do verbo, está errado, afirmar que a diferença entre os valores da energia representados pela letra A e B corresponde à diminuição da energia de ativação? Sim. A energia de ativação é da onde a reação começa, né? Na curva mais alta ela tem isso, essa energia de ativação, e na curva mais baixa ela tem isso. Era para ter mudado de cor, que não mudou. Ela tem isso, certo? Então logo isso aqui é a diferença na energia de ativação. Então, verdade. Então, provocado, corresponde à diminuição da energia de ativação do processo provocada pelo uso de um catalisador. Sim! Letra B. O valor da energia representada pela letra C indica a entalpia do produto? Sim! Isso aqui é o produto. Isso aqui é o reagente, Capadócio. Muito bem. Beleza. O valor da energia representado pela letra D refere à entalpia dos reagentes? Sim! Acabei de botar aqui um R. A diferença entre os valores de energia representados pelas letras A e D
Muito bem. Corresponde à energia de ativação do processo catalisado? Não, energia mais alta. Então, não catalisado, certo? Processo não catalisado. Logo, a resposta, o que é incorreto, é a letra D. Tá vendo que a energia é mais alta? Então, de A a D é a energia de ativação sem catalisador. Muito bem. Então, a resposta é a letra D. Então, a diferença aqui, ó, a diferença entre os valores da energia representada pelas letras C e D, aqui é o ΔH, certo? Que é o final menos inicial. Tá certinho. 12. Considere a seguinte reação química elementar. Elementar é aquela que acontece em uma única etapa. Então, se ela acontece em uma única etapa, como você viu na aula, a gente pode fazer a expressão da lei de velocidade diretamente da própria equação. V é igual a K que multiplica a molaridade dos reagentes, que é N2, que aqui é elevado a 1, é de ordem 1, e o O2, que é de ordem 2, certo? Muito bem. E ele diz o seguinte: se duplicarmos a concentração em mol por litro do gás nitrogênio e duplicarmos a concentração do gás oxigênio e mantivermos as demais condições constantes, e aí? Quantas vezes a velocidade será aumentada? Então, eu vou ter V', K, o que que ele quer que você faça? Duplique o N2, respeitando a lei. Vezes. Ele quer que você duplique o O2, respeitando a lei. Coloca os números para frente, Capadócio. 2 elevado a 1, 2. 2 elevado a 2, 4. K, que multiplica o N2 elevado a 1, vezes o O2 elevado a 2. Logo, a gente pode dizer que o V' vai ser igual a 2 vezes 4, dá 8, 8K, certo? Que multiplica o N2 elevado a 1 vezes o O2 elevado a 2. Isso aqui, indivíduo, é V. Se isso aqui é V, a gente então sabe que a V' vai ser igual a 8V. Essa caneta é louca, tá vendo aqui, ó? Aqui é azul e aqui é vermelho. Vamos lá, meu Deus. A 13 diz o seguinte: para a reação hipotética elementar, ou seja, aquela que também ocorre numa única etapa, a gente também pode expressar diretamente a lei de velocidade para ela. V igual a K, que multiplica A elevado ao quadrado, vezes B elevado ao cubo. O aumento da velocidade previsto pela lei da ação das massas, se duplicarmos a concentração de A e reduzirmos a metade de B. Então, V' vai ser igual a K, que multiplica o que ele quer que você dobre a de A e que você reduza a metade a de B. Então, meio de B ao cubo. Então, V' vai ser igual a 2 ao quadrado, 4 Capadócio, 1 meio ao cubo dá 1 oitavo Capadócio. Certo? Vezes K, que multiplica o quê? A ao quadrado, vezes B elevado ao cubo. Então, 4 oitavos é a mesma coisa que 1 meio. 1 meio indivíduo. E isso daqui, ó. Nossa! Que ódio! Isso daqui vai ser o quê? E isso daqui é V. Isso daqui é V. Então, se isso daqui é V, se isso daqui é V, tá vendo que esse negócio está implicando comigo? Meio de V. Ou seja, ela vai ser reduzida a metade. Certo? A velocidade cai pela metade. Muito bem. 14. Diz o seguinte: com relação à reação 2A mais 3B, dando 2C mais D, podemos afirmar que os reagentes A e B são consumidos com a minha velocidade? Não! A gente faz até o seguinte, ó. Divide todo mundo aqui por 2. Você divide por 2, aqui vai dar A. Aqui vai dar 3 meios é 1 meio, certo? Vai dar 1 meio B, aqui C e aqui 0,5D, certo? Então é 1A meio B, 1C e D.
Então vamos lá. A e B são consumidos com a minha velocidade? Não. Você pode ver que aqui é 1 e aqui é 1,5. A velocidade de desaparecimento de A é igual à velocidade de aparecimento de C, sim. Essa é a resposta. Por que, Binho? Porque você pode ver que o A é um A para um C. Então, o que desaparece de A é o que forma B, é o que forma C, certo? Os produtos C e D são formados com a minha velocidade? Não, é um C meio D. A velocidade de desaparecimento de D é 3 vezes maior que a velocidade de desaparecimento de B. Só que D não desaparece, D aparece. A velocidade de desaparecimento de A é a metade da velocidade de aparecimento de D. Não, de D que é metade da de A. Então a resposta é a B mesmo. 15. Para a reação 2A mais B dando C, foram realizados 3 experimentos conforme a tabela abaixo. Então está aí o experimento 1, 2 e 3. A concentração de A variando, a concentração de B também e a velocidade através dessa variação da concentração. Bom, ele quer a lei de velocidade para a reação. Bom, olhando, o que a gente percebe é o seguinte, que quando eu mantenho a concentração de B constante aqui, ó, 0,2 e 0,2, a de A varia. E varia de que jeito? Vamos lá. Varia de que jeito? A gente pode perceber que de 0,2 para 0,1, A está indo para metade. O que está acontecendo com a velocidade? Está passando de 8 para 4, então também está indo à metade, certo? Então, se a concentração de A vai para metade, a velocidade também vai para metade. Então, a gente pode dizer que a velocidade é diretamente proporcional à concentração de A, certo? Em relação a B, a gente tem que congelar A, vamos ver? Onde que a concentração de A é constante? Vamos considerar, então, entre o experimento 1 e o experimento 3, que é 0,1 e 0,1. O que acontece com a concentração de B? O que está acontecendo com a concentração de B? A concentração de B entre o experimento 1 e 3 vai de 0,1 para 0,2. Você está dobrando. E a velocidade vai de 2 para 4. Você também está dobrando. Então, se dobra a concentração de B, a velocidade também dobra. Então, a gente sabe que ela vai ser diretamente proporcional também à concentração de B. Então, a lei de velocidade é essa daí. A gente pode fazer de uma outra forma também, que é através do cálculo. O que, que a gente faz? A gente divide um experimento pelo outro, certo? Sempre achando de quem varia, beleza? Quem está variando a concentração. Então, como assim, Binho? Assim, ó. Por exemplo, aqui, ó. Entre o experimento 2 e o experimento 3, a gente vê que o B é constante. Então, a gente vai calcular para o A. Calculando para o A, vai ser igual ao quê? Calculando para o A. Vai ser igual a... Vamos lá, calculando o A. Vai ser igual a 0,2 divididos por 0,1. Eu vou elevar o coeficientezinho de A, porque senão também não vou ter o que calcular. É igual a lá, velocidade. 8 vezes 10 a menos 3 sobre 4 vezes 10 a menos 3. 0,2 sobre 0,1 dá 2. 2 elevado a A é igual a... Aqui, ó, corto isso aqui com isso aqui. 8 quartos dá 2. Então, o A é igual a 1. Então, descobri que o A é 1. Então, é o que eu achei aqui, ó. Já tinha achado aqui que o A era 1. E, em relação ao B? B eu calculo quando o A tá constante. Quando o A está constante. Como o A está constante aqui, ó. Então, onde é que o A está constante? Entre o experimento, ó, entre o experimento 1 e o experimento 3. Então, entre o experimento 1 e o experimento 3, o A está constante. Então, vou calcular o B. Então, como é que vai ser o cálculo do B? Vai ser igual a, ó, para o B, vai ser igual a 0,1 divididos por 0,2 elevado a Bzinho. Vai ser igual, então, a 2 vezes 10 a menos 3 sobre 4 vezes 10 a menos 3. Deixa eu corto aqui. 0,1 sobre 0,2 dá 1 meio. 1 meio de B é igual a 1 meio. Então, B é igual a 1. Foi o que eu já tinha achado aqui. B também é igual a 1. A constante de velocidade, a gente vai só substituir em qualquer um dos experimentos. Quanto é que é a velocidade no primeiro experimento? 2 vezes 10 a menos 3, certo? Vai ser igual a quanto? Vai ser igual a K, que multiplica
Quanto é que vale a molaridade? 0,1, certo? Quanto é que vale a molaridade de B? 0,1 também. Logo, o K vai ser igual a 2 vezes 10 a menos 3 divididos por 10 a menos 2. Quando eu simplifico, o meu K vai ser igual a 2 vezes 10 a menos 1. Esse é o valor de K. Muito bem. 16. Num laboratório, foram efetuadas diversas experiências para a reação. Então, tá aí. Com o resultado das velocidades iniciais obtidas, mostrou-se a seguinte tabela. Então, tá a tabela aqui. Baseado na tabela ao lado, escreva a lei de velocidade para esta reação. Bom, primeiro por observação. Quando eu mantenho o NO constante, o que que acontece com a concentração de H2? Vamos lá. O H2 de 0,1 para 0,2 está dobrando. O que acontece com a velocidade? Ela também dobra. Então, ela está diretamente proporcional à concentração de H2. Então, V é igual a K, que multiplica a concentração de H2. Certo? Agora, em relação ao NO, o que que eu percebo? Que entre o experimento, por exemplo, 1 e o experimento 5, a concentração... Por que no 5, Bim? Porque eu peguei aleatório. Tem que ser onde um fique constante e o outro varie. Aqui, ó, entre os 5, a concentração de H2 é constante, mas o NO varia. Ó. De 0,1 para 0,3, o que que acontece com a velocidade? Ela está passando de 0,1 para 0,9. Então, está ao quadrado. Concorda? Porque aqui está triplicando, aqui está 3 e aqui está 9. Então, o quadrado de 3 dá 9, certo? Então, aqui ela está diretamente proporcional ao quadrado da concentração de NO. Então, a lei de velocidade é essa. Se você não conseguiu ver, vamos para o cálculo. Bom, vamos escolher aqui entre 1 e 5. Por quê? Porque o H2 é constante. Então, a gente calcula o NO. Vai ficar 0,1 sobre 0,3 elevado a B. Vai ser igual a 0,1 dividido por 0,9. Isso, 1 terço elevado a B é igual a 1 nono. Então, B é 2. Então, a gente sabe que o NO está elevado ao quadrado. Certo? E aqui a gente pode calcular pura e simplesmente que o NO está constante aqui entre 1 e 2. A gente pode fazer 0,1, não é isso? Sobre 0,2 elevado a A igual a 0,1 sobre 0,2, aqui é a velocidade. Então, consequentemente, dá 1 meio elevado a A é igual a 1 meio. Então, A é igual a 1. Certo? Então, V vai ser igual a K, que multiplica o H2 elevado a 1 vezes o NO ao quadrado. Certo? Próxima questão. Seja a reação química, etapa lenta e etapa rápida, a equação de velocidade. Quando ele não me dá dados experimentais e ele me dá uma equação química em várias etapas, ou seja, reação química não elementar, sempre a etapa lenta é a responsável pelo processo, lembra da aula? Então, V vai ser igual a K, que multiplica ao NO2 elevado ao quadrado, que é o que eu estou vendo aqui como reagente. Por que isso? Porque a etapa lenta é a que vai dar mais precisão. Você precisa produzir o NO3 para o NO3 poder reagir embaixo. Certo? Então, vai depender da produção do NO3 para essa etapa rápida aqui. Então, consequentemente, quem vai ditar, né, o ritmo da reação química num todo é a etapa lenta. Então, no caso aqui, vai ser a primeira V igual a K, que multiplica NO2 ao quadrado. E qual é a ordem da reação? De ordem 2. Por que ordem 2? Porque esse coeficientezinho aqui. Certo? Muito bem. Se ele me perguntasse a molecularidade, aí eu teria molecularidade na etapa lenta e na etapa rápida. Na etapa lenta, são duas moléculas de NO2. Então, a molecularidade seria 2. Na etapa rápida, eu tenho uma molécula de NO3 e uma de CO. Então, a molecularidade também seria 2. Certo? A 18 fala assim, a reação do iodeto de butilo terciário com água a 25 graus pode ser estudada do ponto de vista da cinética química. A equação da reação é mostrada a seguir. Então, tá aí.
Nessas condições, o HI, que é um dos produtos da reação, aqui ó, o HI, comporta-se como um eletrólito forte e solúvel. O eletrólito é aquele que conduz corrente elétrica em solução aquosa. E o HI, como ele é um ácido muito forte, ele vai formar H+, mais I-, não é isso? Ele faz ionização. Quanto maior for a quantidade de íons em solução aquosa, melhor será a condução da corrente elétrica. Consequentemente, você vai ter um eletrólito mais forte, não é isso? Consequentemente, você vai ter um eletrólito mais forte. E aí, vamos lá. Dessa forma, pode-se fazer um estudo da cinética dessa reação medindo-se. Vamos lá. O aumento da condutividade do meio, já que as moléculas do HI não se dissociam, pelo contrário, porque elas se dissociam, certo? Por isso você vai medir. A diminuição da condutividade do meio, já que as moléculas de HI não se dissociam, não, elas se dissociam, certo? Muito bem, na verdade ela é dissociar, ionizar, né? A palavra mais correta seria isso. Letra C. A diminuição da condutividade do meio, já que as moléculas de HI se dissociam. Não, a diminuição da condutividade não. Porque se ela se dissociar, no caso ionizar, porque ela é um ácido, se ionizar, ela vai produzir íon, se vai produzir íon, vai conduzir a corrente elétrica com mais facilidade. Então, aumento da condutividade do meio, já que as moléculas de HI se dissociam. Então, a resposta seria a letra D. Muito obrigado pela atenção, pelo seu tempo comigo estudando aqui. Um grande beijo. Aproveita teu dia agora.